Nervoso, que mal faz dar de comer ao sapinho antes do concurso de saltos? Ele já comeu. E depois você não me engana. Eu já conheço suas manhas de sobra. Você já tem uma coisa na manga e não é só o braço. Peraí, você acha que eu ia bagunçar um concurso de saltos? Olha, eu aposto um galo velho que você ia. Não conte nada, Chad. Contar o quê? Bem, nós fizemos umas apostas. Ah, você não precisa se preocupar. Howie vai vencer. Ele é bom no salto. Bom, seria ótimo se tivéssemos apostado no Howie, mas... Você sabe qual é a situação nesse instante? Vocês estão querendo dizer que apostaram contra? Bem, não exatamente, Riz. Sim. Sim, apostamos contra ele, Riz. E vocês dois estão querendo dar chumbinho para o Howiezinho, para ele não poder se levantar do chão? Ora, mas não é mesmo uma pena, meus chapas? Vamos, Howie, vamos. Não, Riz, não. Nós não íamos dar chumbinho demais. Não, não vão dar chumbinho nenhum. Você é uma benção para os olhos, Cletus. Uma benção para os olhos. Ora, que isso. Oh, Chad, Joe, esse é Cletus Gergen. A gente se conhece desde o dia em que nasceu. Ah, o prazer é de conhecê-lo, rapaz. Mas você é... Howie. Vamos, Howie. Vamos, sai daí. Howie. Vamos. Vamos, Howie. Sai logo daí. Parece que não vai haver nenhum concurso de salto, Joe. Não, eu vou arrumar um outro sapinho, vocês vão ver só. Olha, eu lamento tudo isso, Riz. Não foi culpa sua, não foi culpa sua, não. Foi aquele cocheiro que veio como se estivesse fugindo do diabo. Nada mudou. Tá querendo dizer que você continua com aquela mania que você tinha? Vamos lá tomar um chopp, é? Bem, eu tô meio curto. Não, mas quem vai pagar sou eu. Vamos logo antes que ele mude de ideia. Ah, mas tanto tempo, é? Lembra aquela noite que você foi aquele dance? Você quebrou tudo. Puxa, aquela noite! Até hoje eu acho que foi a coisa mais engraçada. Olha aqui, Riz, eu sinto muito. Não se preocupe, Riz. Eu não vou entrar no concurso mais, não. Oh! Tá vendo só, Riz? Kratos, você não é pesado. Ok? É, Riz, é o que eu estou te dizendo. Bom, é o primeiro de hoje. Oh, coisinha boa. Que diabo, eu não sabia que você estava em Laredo, senão eu não vim, eu juro que eu não vim, é verdade. Oh, peraí, mas que modo são esses de falar comigo? Você é a última pessoa no mundo que eu queria que acontecesse alguma coisa. Não vai acontecer nada comigo, homem. Você sabe como eu sou, eu dou azar, eu juro que... Não, é nada disso, eu já te disse, você não dá azar.
Eu tô acabando de chegar de Marcosville. Depois daquele tufão? Um pouco antes, não sobrou nada de Marcosville. Não, Clécio, você não deve ter nada. Eu passei o inverno do ano passado inteirinho trabalhando para Joe Carp. E ele perdeu a metade do rebanho, de frio. E teria perdido muito mais se eu não fosse embora. E eu fui para Saladin. Saladin, sabe onde fica? Eles tiveram uma grande enchente por lá. O rio era rasinho, quando de repente começou a crescer, a se avolumar, até que acabou enchendo. Que ideia mais louca. Ninguém pode provocar enchente. E muito menos frio. E muito menos furacão ainda, ora. Ninguém pode. Pode, pessoal, é? Eu acho que não. Pronto. Tá vendo, Cletus? Agora vamos. Beba. Vamos? Diga, Cletus. Você tem emprego, é? Eu ainda não tive coragem de procurar nenhum emprego, Reese. Pois eu te digo, com certeza que você vai entrar para os patrulheiros conosco. Reese, talvez o seu amigo não queira ser patrulheiro. Claro que quer, não quer pensar? Não, o melhor que eu faria pelos patrulheiros era me tornar um fora da lei. Tá, você tem todos os requisitos, Cletus. Você é o homem mais forte que eu já conheci. E é honesto. Não, eu dou azar. Eu já disse a você que esse negócio de azar não existe fim. Eu acho que seria bom se eu arranjasse um emprego, mas acontece que... Não tem mais. Você entra para os patrulheiros e você vai ver que não vai dar azar. Vamos lá ver o capitão antes que essas ideias loucas te façam fugir, hã? Bem, está bem, mas não vai adiantar nada. Ah, se você continuar pensando assim, não vai adiantar nada mesmo, olha. Firme a ideia, Cletus. Diga assim para você. Cletus, você vai fazer essa droga desse emprego dar certo. Diga isso e dá certo. Vamos lá. Ouça. Não diga ao capitão que é azarado. Vamos lá. Joe, sabe, eu estou começando a acreditar que esse cara é azarado mesmo. Eu tenho que dizer a ele que eu sou azarado. Oh, Cleto, se você acreditar em azar, tem que acreditar em bruxas e todas essas outras coisas. Eu acredito em bruxas e em todas essas outras coisas. Você se lembra que teu pai uma vez já viu um fantasma? Olha, sem desrespeitar o meu pai, quando ele viu um fantasma, ele e teu pai estavam trabalhando no cemitério perto do riacho de Potter. Quem eu trouxe, capitão? Cletus Gregan, o melhor patrulheiro que já entrou nesta sala desde que eu me alistei. Oh, ele é um bom lutador. Meio cavalo e meio jacaré. Honesto como Abelin, frio como gelo. Não tem nem um pingo de medo. Oh, ele é um homem tanto, capitão. Forte como eu, talvez até mais. Agora vá. Vá dar a mão ao capitão Parmalee, Cletus. Vá! Como vai? Oh, capitão, essa é a mão de um homem que sabe beber. Não costuma correr atrás de mulheres e é tão honesto quanto... Abe Lincoln, já disse isso. Já disse, é a pura verdade, capitão. Ah, o senhor não perde nada, não perde. A pura verdade, 100% verdade. Cletus, acaba de conhecer o melhor homem do Texas. É justo e é um bocado esperto também. Capitão, é melhor escrevê-lo antes que ele mude de ideia. Está interessado em entrar nos patrulheiros, senhor Morgan? Sim, senhor. É procurado? Não, senhor. Não sou procurado por ninguém. Muito bem, Grogan. Precisamos de gente boa. Já vou pô-lo na escala e terá chance de provar o que sabe. Terá que passar por um período experimental. Não se preocupe, estará ganhando ordenado e ajuda de custo desde agora. Ei, que me diz isso, Cletus? Bem-vindo aos patrulheiros, seu cara valente de uma figa, bandido de sorte. Terá que ler os regulamentos fora do serviço. Sabe ler? Sim, senhor. Ah. Mas se ele for mesmo um sujeito pesado... É um grave problema. Não. Não, pense no que podíamos fazer. Podíamos sentá-lo numa mesa de pôquer juntinho ao camarada que estivesse ganhando. Aí era só recolher o dinheiro para a caixa. O negócio é que não se pode usá-lo como se usa uma arma, chefe. Ora, vamos. Seria como achar uma mina de ouro, como se tropeçássemos nela. Eu lhe daria mais tempo, Grogan, só que não temos. Reese vai procurar Joe e Shad. Tem uma missão para vocês. Sim, senhor. Ai, oi. Nenhum de vocês dois sabe que é preciso bater. Você não bateu, Reese. Ah, veja. A gente não bate na porta quando está saindo. Por que não? Ora, porque...
Não se bate na porta quando se está saindo. Venham aqui. Cão Azul fugiu da prisão de El Paso e matou dois guardas. Esfaqueou um rancheiro e roubou seu cavalo. Juntou-se com Dallas, Jack Pringle e Max Vander, assaltaram três diligências perto de El Paso e então foram para o norte. Juntaram-se aos irmãos Conrad e a Jin Chu. Vieram para o sul e juntaram-se a outro bando. O bando chefiado por Linda Arvorezinha. Arvorezinha, nós vai ter muito dinheiro depois do banco. Nós vai para México. Cão Azul quer você para mulher. Talvez. Eu vou ser marido agora de Arvorezinha. Então, Cão Azul, ser chefe. Ora, pode ser que ela case, mas não te deixará ser chefe. Não importa. Ela vai ser minha mulher. Ei, Cão Azul. Não durou muito como chefe. Durou? Tenha bondade, meu caro. Deixe-me abrir a conta desta mulher maravilhosa. Bem-vinda, senhora, ao banco de Simpkin, Texas. Sou o senhor Irving, o presidente. A senhora não percebe, mas o destino assim quis. E a senhora é a nossa primeira depositante índia. Oh, ainda não faz 5 anos que esta cidade foi queimada até o chão por uma tribo de índios. Eu mesmo abrirei a sua conta, madame. Oh, eu preciso receber o seu dinheiro para abrir a sua conta. Onde vai guardar ele? Em nosso cofre. Forte. Sabe, eu a felicito pela sua cautela. Posso lhe mostrar as nossas dependências? Assim ficará mais tranquila. Arranjou o cavalo. Comprar eu não comprei. A Arvorezinha disse não roubar mais até roubar banco. Mulher nenhuma não disse e não vai me dizer o que fazer. E não é essa índia que vai ser a primeira. Ela é chefe. Vou junto com ela. Ela não é meu chefe. Por que não?
rastros já devem ter uns 3 dias, acho. Quase que sumiram. Ah, tem sangue no assento do cocheiro. Pouco, mas tem. Não há marcas de balas deste lado do carro. Devia haver uns 10 cavalos. Talvez mais. Alguns passageiros deviam ter ido a pé. Há marcas de sapato por aqui. Simpkin fica uns 50 quilômetros nessa direção. A estação fica uns 20. Os passageiros chegariam facilmente até lá. É, espere um momento. Foi a Arvorezinha e seu bando, sim, senhor. Alcaçuz. É, não tem nada aqui dentro, tampouco. Deixa eu te dar uma mãozinha, Chad. Ah, obrigado, Clássico. Ah! Eu sinto muito o que aconteceu, Chad. Eu não queria que você... Ah, ele sabe que você não fez isso de propósito, Cletus. Oh, é claro que não. É que... É, Chad não tem feito ginástica ultimamente. Está mole. Senão isso não acontecia, não é? É isso, Cletus. Era ele que não sabia. Ah! Meu, hein? Você está bem, Riz? Olha, eu estou ótimo, Cletus. Eu estou ótimo. Agora vamos, Cletus. Deixa de bobagem. Vamos lá, cara. Vamos lá. Gatos, isso não é hora que você bancar o teimoso. Eu sempre disse a Riz que esse cavalo era meio jumento. É, você disse. Ele está querendo me dizer qualquer coisa. É isso que ele está fazendo. Ah, vai dizer que não tem intenção de se mexer, Riz. É o meu palpite. E tal deixar pra lá os seus comentários, hein, Joe? É mesmo, Joe. Como é que Riz vai escutar o que o cavalo está dizendo se você não para de falar um instante? É isso. Estão vendo isso aqui? Por isso é que ele não se mexe. Caiu a ferradura. O Cacho não vai deixar ninguém montar nele, nem enraxar o seu casco. Ele é o cavalo mais sabido que eu já vi. Está com jeito de você ter que ir a pé até sempre, Ken Reese? Eu é que vou a pé, Reese. A culpa foi minha, você vai no meu cavalo. Essa não, Cletus. Você não vai a pé porque a culpa não foi sua, não vou montar o seu cavalo. Vamos lá, o Cacto. Vamos lá. 50 longos quilômetros até sempre, Ken Reese. Vamos roubar banco agora. Escurece logo. Estão mudando de cor, Chad. Eles estão azuis. E é mesmo, Chad. Ah, veja só. Nós temos que fazer alguma coisa a respeito. Talvez a gente possa abaixar o braço dele e amarrá-lo de lado, hã? Bom, está bem. Não fique só falando, faça. Mas Chad, eu não sei nada de nada dessas coisas. Eu também não sei nada disso. Alguém trate de fazer alguma coisa. Ou Riz, faça alguma coisa. Eu tenho medo de machucar você, Chad. Olha, o meu tio Jorge, ele sabia como... Eu não vi ninguém. Ok. Traz outro aqui. Faz barulho.
e você morto. Ok. Senhor Irving, senhor Irving. Não fique tão nervoso, baixinho. Você abre cofre agora. Jamais. Você. Oh, senhor Irving. Cão azul. Mata um. O outro abre cofre depois. Qual deles? Esse aí. Vocês não ousariam. Oh, ousaríamos, sim, senhor Irving. Acredite, é só dinheiro e nem ao menos é nosso. E a confiança dos nossos depositantes não significa nada para você? Oh, sim, mas nós tentamos. Está certo, Jones. Tem razão. Eu vou abri-lo. Não é uma surpresa? Eu não teria acreditado. Você tem certeza que não quer montar o meu cavalo? Eu posso ir a pé, Reese. O meu cavalo perdeu a ferradura. E depois eu gosto de andar a pé, Cletus. Ei, eu posso fazer alguma coisa por você, Chad? Ah, não, eu estou bem. Eu posso botar o teu ombro no lugar num segundo, amigo. Não, obrigado, Cletus. O meu tio George, ele é médico. Você conhece o George, não conhece? Eu já ouvi fazer isso muitas vezes. Bem, façamos uma coisa. Eu não o culpo nem um pouco se não quiser que eu faça nada, já que fui eu o causador. Mas digamos que eu dissesse a Reese como fazer. Eu confio nele tanto quanto em você. Nós já devemos chegar logo assim, porque... Mas mesmo assim, muito obrigado, Cletus. Eu não o culpo. Nem um pouquinho. Oh, Chad é um cabeça de mula. Se ele tivesse um pingo de juízo, deixaria você dar um jeito no ombro. Vamos cá. Vamos. John, o que esperava que eu fizesse? Foi ele que tirou o meu ombro do lugar. Devia deixar que ele quebrasse de uma vez? Bom sujeito esse Cletus. Sabe, Chad, nunca vi um homem querer fazer tanto bem e receber tanta ingratidão. Ah, eu suponho que você o deixaria brincar com o seu ombro, se fosse você, hein? Tem gente que não tem sentimento, Chad. Eu tenho sentimento. Ok. John, vamos, ora, eu gosto dele, mas... Chad, você ainda pretende usar o sofrimento desse homem? O que é que significa isso? Me diz. Significa que não vou deixar que abuse de um bom sujeito como Cletus. Abusar dele como? Veja o que ele fez comigo. Isso vai sarar, Chad. Olhe só pra ele, Chad. Não vê que um sujeito assim é muito sensível? Eu sei, John, mas o caso é que eu não posso deixar ele pegar no meu ombro. Não, se você pretender usar esse braço de novo. Mas acabou de dizer... O que é que você está querendo que eu faça? Vamos embora, rapaz. Quieto, pessoal. Calma, calma. Fiquem quietos. Para a gente poder resolver logo esse assunto. Com calma, não se vai descobrir esses fora da lei, essa. Por que você não vai para casa se vestir de uma vez? Você está horrível dessa maneira. Por que não vai logo? Eu tenho uma responsabilidade. Olha, parece que está acontecendo alguma coisa aqui, hein? Riz, há quanto tempo? Prazer em vê-lo, xerife. Um bando limpou o banco ontem à noite. Não. Linda arvorezinha. Como é que você sabe? Estou atrás dela. Eu estou tentando organizar uma patrulha. Agora, se esse pessoal calasse a boca por uns momentos,
Pronto, agora sucede. Aqueles de vocês que quiserem comigo da minha patrulha com esses patrulheiros, vão já esperem por mim na porta do bar. O resto vai já pra casa. Ou para algum lugar onde não atrapalhe e não estrague os rastros que os ladrões deixaram. Agora é sumo, deu fora. Vamos. Bem, parece que chegamos aqui na hora H, Ed. Um dia atrasado, se quer saber. Você tem uma língua muito grande, não tem? Acontece que eu sou o gerente. Você quer ir logo pra casa e deixar isso comigo? Você nem me pediu a descrição desse sujeito? Olha, nós sabemos quem eles são. Se alguém me perguntar, direi que fui sordidamente tratado. Alguém perguntou a ele, Riz? Não. Vocês? Eu não. Acho que eles não querem a nossa ajuda, Sr. Irving. As eleições aqui são anuais, sabe disso, Ezra? Sei, a melhor coisa que poderia fazer por mim seria eleger outra pessoa para o meu lugar. O que aconteceu com você, Chad? Oh, estava... Oh, não, não houve nada. E onde é que você disse que estavam as marcas? Na saída dos fundos do banco. Eu vou lá dar uma olhada. Mande ferrar o cavalo. E Chad vai ver o seu braço. Ora, mas que diabo. Nunca chove nesta época do ano. Vou dizer uma coisa. Se começar a chover agora, aquelas marcas vão desaparecer para sempre. É bom você ir em frente. Sigas até onde conseguires que chova. Ao menos saberemos para onde ir. Faça a marcação com as pedras. Nós seguiremos assim que pudermos. E quantos homens vão precisar, Riz? Ah, isso depende. Depende do que o médico disser, o ombro disser, é claro. Está bem, te encontro no bar. Olha, Ezra, manda um chope pra mim, sim? Eu vou deixar meu cavalo no ferreiro, depois eu te encontro no médico. Tá bem. Ora, vamos, Cletus, vamos logo. Ora, veja só o que eu trouxe pra vocês. Chefe com o ombro machucado, vai chover, o teu cavalo perdeu a ferradura. Os bandidos conseguem sumir por minha causa. Se eu fosse você, eu me crucificava lá no prado, no formigueiro. Bom, você não sou eu. E se fosse, não ia fazer nada disso. Olha, Cletus, eu já disse a você que você não é azarado. Então, o que que eu sou? Não, você... Cletus, eu já disse que você não é azarado. Quer que minha patrulha vá com você, Chad? Não, mandamos buscar vocês se for preciso. Não adianta virem agora. Nem sei se teremos rastro para seguir. Bom, ainda bem. Não estava mesmo interessado em sair por aí com essa chuva. Hasta luego, Ezra. Felicidade.
Azul mata ele, é muito fácil. É melhor matar ele, Arvorezinha, melhor. Traz ele. Mas não pode machucar ele. Ouviu o que disse a senhora, Cão Azul? Nada me impede de matar você, Max. Excepto eu. Vamos buscar esse patrulheiro para a senhora. Acha bom matar ele agora? Oh, eu gostaria de botar a mão naquele dinheiro que temos. Você querendo ir embora? Não, não. É que somente eu queria é que tocar no dinheiro me faz bem. Ok. Um patrulheiro vem. Mais patrulheiros vêm logo. Todos deixam chapéu. Vamos esperar outros patrulheiros. Eu vigio esse aqui. Está bem. Vim, fica. Minha ajuda você. Você vai esperar. Patrulheiros. Seria feliz, dava minha parte do banco e 10 cavalos. Só para poder matar você, patrulheiro. Cão Azul, vai vigiar. Thank you.
Obrigado, senhora. Madame. Muito bonito. Isso está muito bonito. Eu tenho muito dinheiro. Sim, eu sei, Árvorezinha. Linda. Desculpe. Linda. Muito mais guardado no México. Que bom para você. Você gosta de morar em México? Eu nunca tinha pensado nisso. Eu gosto de morar em México. Você bebe uísque? Ora, por sinal, linda, eu bebo. Você gosta de ter esposa? Bem, linda, eu nunca tinha pensado nisso também. Você pensa. Vai gostar de viver em México para sempre. Mim vai cuidar do patrulheiro para sempre. E se a gente cuidasse dos outros primeiro, hein? Quem outros? Eles outros. Eu não consigo ver nada. Nem eu tampouco. Bem, não há dúvida pelos sinais que achamos que eles levaram de outro. É, e não há dúvida que estamos perto deles. E agora não temos mais sinal nenhum, nada. Como se desaparecesse. Ah, isso quer dizer que ou perdemos a pista ou estamos mais perto deles. Isso eu posso lhe dizer desde já. É. Este é o tipo de região que Linda Arvorezinha gosta. É, se por acaso ela está acampada, é lá em cima, hein? Lá no alto daquela crista. Se eu fosse esse bando, estaria lá em cima também. Uma boa visão de tudo e de difícil acesso. É, parece que sim mesmo. Se eles estão lá em cima, já sabem que estamos aqui. Ah, eu vou seguindo um pouquinho na frente. Vocês dois vão me dar 200 metros e depois me sigam. E eles se tiram da cela, tiro, se estiverem, como você disse, lá em cima, Reese. Eu vou. Meu ombro ainda está meio duro. Será melhor vocês dois ficarem atrás de mim de prontidão. Ninguém se tirar minha falta se eu morrer. Sou eu que vou. Não, espera aí, vocês dois. Ora, a ideia foi minha. É muito mais lógico que eu vá. Bom, está parecendo que vamos todos, hein? Se ao menos houvesse um jeito de alcançar a crista por trás. O único jeito é pelo passo. Essa é a minha opinião. É, mas isso não me faz ficar muito alegre. Eu detesto chegar logo de frente. Não tem outro jeito, Riz. Ou isso ou dar meia volta. Já sei, já sei. Vamos logo, vamos logo. Eles chegarem mais perto. Então matamos. O que acha disso, chefona? Bobo. Tem que matar eles. E por quê? Patrulheiros vão descobrir lugar. Eles descobrem. Então matamos. Eles passam. Nós deixamos. Perdeu outra vez, cão azul. Sinto como se fosse Custer e os índios prontos para saltar. É. O único jeito de descobrirmos é continuarmos. Não podemos recuar agora. Eles estão com o Joe. Ah, eu estou sentindo que cada vez mais estamos entrando em alguma coisa ruim. Talvez seja melhor andarmos, Riz. É melhor nós irmos a pé. Seremos alvos menores assim. Ah, eu acho bem melhor.
aquele me ter que matar. Patrulheiros, eles vão subir aqui, hein? Está aparecendo isso mesmo. Mim vai descer. Pegar eles. Não me parece a coisa mais certa a fazer, Cão Azul. Vou mostrar essa mulher. Já faz muito tempo. O quê? Muito tempo que as coisas estão indo bem demais. Já está na hora. Será que já não passou tudo isso? Esse negócio ficou para trás. É. Foi isso mesmo, Cleber. Já passou tudo. Ora, obrigado. Mas eu acho... Ali, Riz. Olha, Cleber. Fique aqui, na cobertura. Shed, eu vou tentar passar direito na frente dele. Você vem por ali. Certo. Olha, desculpe. Tente pegá-lo vivo. Vê se você consegue que nos diga onde está o Joe. Certo. Vai. Desceu lá aquele cão azul. Ah, é para mostrar-lhe que é um herói. Burro. Agora temos que matar patrulheiros. Tínhamos de qualquer maneira. Ser meu marido algum dia. Ok. Atirar nele, já sabe. Eu pego vocês na certa, Reed. Bom, se não fizerem, vamos pegar de qualquer jeito. O que você está fazendo, Reed? Não se preocupe comigo. Cletus! Você está ferido, Reed? Não. Não demais, é que... É só que eu perdi a minha arma. Eu sabia. Eu sabia que isso ia acontecer, eu pressenti. É. Foi um prazer conhecê-lo, Cletus. Agora é bom você correr. Acho melhor tratar de fugir. Eu não posso deixar esses bandidos se pegarem, Reed. Não, pode sim. Não, não posso! Olha, aguenta aí. Eu vou pegar. Ele fugiu? Não, claro que não é esse. Esse eu conheço. Thank you.
Prefiro ser preso que morto. Eu não podia deixar que eles machucassem você, Reese. Ué, não está ferido? Eu estou muito ferido, Cletus. Eu perdi a minha arma, Cletus. É melhor você fugir, Cletus. Muito prazer em conhecê-lo. Olha, agora você deixa o resto comigo. Cletus. Quer me dizer o que foi que aconteceu com teu azar, hein? Oh. Puxa, não é que eu até que me esqueci dele? Seria um bom patrulheiro, Droga. Gostaria que mudasse de ideia. Não é que eu não seja agradecido, mas... Mas é que acabou o meu azar, Eu estou apaixonado por Agnes. Há muito tempo ela me espera. Ela está me esperando há muito tempo. Eu entendo. Eu não queria ir embora, Reese. Felicidades para você, Cletus. Boa sorte, Cletus. Felicidades. Rapazes, eu pago o show. Obrigado, capitão. Não fique assim, eu sei como se sente. Pode acreditar nessa história de azar. E o senhor?